e equipamentos. Aguardar para mobilização. Hostil chegando na área. Olho no céu. Manda almoço ele comeu? Manda almoço ele comeu? Soldado inimigo ao caminho. Aqui, lá vou eu. Esqueça isso. Vou por aqui. Tô te cobrindo. Cuidado com a... Saque. Equipamento. Dinheiro localizado. Pode ser assegurado através de contratos, pilhagem e alvos. Suprimentos prontos para coleta. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Radar pessoal aliado acima. Objetivo localizado. Extração à espera. Marcar ZA para extração. Vante inimigo acima. Sim, manhã. Vante inimigo acima. Thank you.
Caixas de suprimento encontradas. Bom trabalho. Equipamento localizado. Vante aliado acima, começando varredura. Equipamento localizado. Indo ali. Atenção! Tô indo. Coordenadas enviadas, acertem eles. Aqui é Fênix 3, alto e claro, ataque iminente. Impacto, efeito nulo. Sim, pra mim. Indo ali. Vou cuidar disso. Ali, tem movimentação. Atenção, helicóptero inimigo chegando. Derruba ele e assegura o dinheiro. Porra, fui atingido! Ah, tinha um monte de cambada de cela da puta. Esqueça isso.
Resolve comigo o caminho. Indica. Segurem todo o dinheiro que acharam. Inimigo chegando na... Volta ao solo. Indo. Inimigo chegando na AO. Peguei um inimigo. A carga está a bordo. Extração deixando a AO. Estão voltando para a base. Hostil chegando na área. Olho no céu. De volta ao solo. Indo. Soldado inimigo ao caminho. A equipe inimiga está acompanhando a sua posição. Vante inimigo acima. Soldado inimigo ao caminho. Lixo! Ah!
Levante inimigo acima. Verificar armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. Hostil chegando na área. Olho no céu. Preparação terminada. Agora você mobiliza para o Warzone. Inimigo chegando na AO. Saque. A sua missão é simples: assegurar mais dinheiro que o inimigo. Muito bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. Chegando na AO. Thank you.
chegando na AO. Acima. Inimigo acima. Tô de volta, pronto pra ir. Entrando.